Eca, que horror! Que gosto horrível de sair da minha boca! Anastácia, vezes mata direito os frangos! Porque se não ficar bem matado, vai ter que matar de novo! Eu estava desesperada para falar. Puxa, a Fátima é órfã. Ela é ótima! E não me corrijam, hein? Eu é que vim corrigir vocês! Emília está aprendendo a falar. Ela se atrapalha e não consegue pronunciar. Além do mais, ela inventa muita história. Tagarela, bonequinha, faz de conta e tem memória. Das palavras que inventa, ela mesma acha importante. Só ficou assim porque tomou a pílula falante. É, a pílula falante. Ela conta a história de um povo que se aproximou e a atacou. Ficando muito brava, ela quis lutar com o povo, que com tantos outros atos ele a apertou. Como era de pano, ela tentava se esquivar dos tentáculos que via se movimentar. Me apertou. E aí? Se liga no sentimento humano. Como é que pode alguém ser feito de pano? Que rima com filho, com lente, né? Com baunilha. É a boneca Emília. Sem H no lente, osso no mar. Às vezes a Eca nem foi quem tá fez o depar. Que rima com filho, com lente, né? Com baunilha. É a boneca Emília. Muito assustada, a boneca apavorada desmaiou, deixando todo mundo sem saber o que rolou. Foi aí que o doutor, cara de coruja, resolveu, medicou, Emília então acordou. Falando sem parar, do sonho da história que inventou, contou. Só que desse jeito ninguém entende nada, falando assim errado é melhor parar. Ela gosta de falar, ela gosta de contar histórias e também gosta de mandar. Tipo a Tambete e Anastácia e o Visconde, o Saci que vem lá não sei de onde. Ficam desorientados com a pequena atrevida brincando de esconde-esconde. Encara todo mundo, qualquer ser humano, mesmo sendo uma bonequinha de pano. Segue a rima no sítio da vovó. Dona Benta não aguenta, sua cabeça dá um nó. A boneca exigiu não ficar só e casou com um porquinho que se chama Rabicó. Pedrinho e Narizinho concordaram com a morada da boneca, que agora é a marquesa. E com 3 estrelinhas de condessa, com certeza o sítio é a sua realeza. E aí, se liga no sítio, mano. Com baunilha. É a boneca Emília. E aí, se liga no sítio humano. Como é que pode alguém ser feito de pó? Que rima com filho, com lente e com baunilha. É a boneca Emília. Sem H no lente, osso no mar. Acesa e carimbo foi que tá vendo de pá. Que rima com filho, com lente e com baunilha. É Emília, ela quer falar. E esse Visconde Sabugoso, eu não sei nem tá importante. Porque eu só me casei com o Rabicó, porque disseram que o pai dele era rico. No fim, não passava de um Visconde. Por sorte, eu descobri a tempo e fiz minhas exigências. Primeiro, continuo morando no sítio onde estou acostumado. Mas com Marquês pra lá e eu pra cá. Amor da intenção. Tinha graça eu amar o meu, então. Bem, avisei o Pedrinho com o